Irá tocar agora, será lançado no nosso primeiro LP, estará saindo no mês de novembro, dezembro deste ano, tá? É um lançamento todo especial, dentro do nosso guitarrista Marquinhos, circuito musical, música para vocês. Está chamando lá no bar, urgente, tá? Atenção, Leonel, por favor, compareça lá no bar, que Chico está esperando por você. Apenas você tem o dó de mudar de vizinho. É só me tocar com seus olhos pra mim.
você tem a luz que ilumina o nosso caminho. Depois de você, a vida me deu de presente. Está.